passam 1, 2, 3, 4, 5, 6 anos a consumir conteúdo do YouTube. Decidi. Vou investir um bocadinho do meu tempo e vou criar um canal. E esse canal vai ser novo no YouTube. E se vocês me assistirem, se eu conseguir, de certeza vocês também vão conseguir. Falar é sobrevivência, mas saber falar é poder. Não precisas inovar todos os dias. Basta pegar numa coisa que já é feita e fazê-la ainda melhor. E é isso que eu vou tentar fazer. Sou uma pessoa introvertida, gosto mais de analisar do que falar. Pouco a pouco, crescer. Esse é o meu objetivo principal.